Hey, amores, tudo bem? Eu sou a Bru do blog Provocative e hoje vim aqui falar com vocês sobre um assunto que vai ser tipo aquele vlog que eu vou falar as coisas, as situações da minha vida que eu já passei, que vocês vão dar risada porque eu fui muito otária. Então, vai ser tipo isso. Porque assim, vocês. Vocês conhecem o senhor Google, né? Vocês conhecem o Google. E vocês sabem que eu sou uma pessoa bem estranha, pode se dizer, né? Sou uma pessoa bem desesperada. E aí, toda vez que eu tô sentindo uma coisinha, eu tô tipo doente, assim, sabe? Eu pesquiso no Google. E às vezes vem os resultados que, né? Tudo você acha que você tá com câncer. Tudo você, ele fala que você tá com câncer. E aí, já teve situações, assim, que eu realmente acreditei que o que eu li no Google e eu fiquei histérica. Foi umas situações, assim, bem bostas e eu vou contar pra vocês aqui algumas. Bom. Teve várias situações. Uma delas foi que foi no ano passado, eu acho. Eu tava em semana de prova e aí tava aquela mudança de clima, sabe? Tipo, uma hora tá frio, uma hora tá calor, uma hora tá tipo congelando. E aí tava em semana de prova, tava estudando e eu comecei a sentir muita dor de cabeça. E depois comecei com muita dor no corpo. E aí eu tava com tosse, eu tava mó na bosta, sabe? E aí eu pesquisei no Google. E aí deu o quê? Deu dengue. Deu dengue, velho. E aí o que que aconteceu? Eu tava naquele surto de dengue. Então eu morri. Eu fiquei, velho, eu tô com dengue, eu vou morrer. Porque tá naquela coisa de tipo, tem vezes que você pega dengue e pode ser mortal, alguma coisa do gênero, eu não lembro. E aí, gente. Eu entrei em pânico. Imagina, uma menina de. Eu tava com 14 anos ainda. Eu tava com 14 anos. E eu tava sozinha em casa, eu tava desesperada porque eu não tava conseguindo estudar, porque eu tava muito mal. E eu pesquisei e deu o quê? Deu dengue. Então imagina a situação da pessoa. Eu tava sozinha em casa, então o que eu fiz? Eu comecei a chorar. Eu comecei a enviar pro meu amigo, tipo, mano, eu vou morrer, eu tô com dengue. Mas eu tô tudo errado, mano, eu tô com dengue, como assim? E aí eu mandei pro meu amigo me ligou e ele falou, Bruna, calma, vai dar tudo certo. E eu chorando, velho, eu tava, tipo, desesperada, porque eu tava sozinha e, tipo, minha mãe não chegava, eu queria logo pro hospital pra ver o que que era e dar tudo certo. Só que, tipo, minha mãe não chegava. Ai, gente, eu tava doida naquele dia. E aí eu lembro nitidamente, eu tava na frente do espelho, falando com o telefone assim, ó, falando com o meu amigo. E aí eu tava chorando, chorando, chorando. Tipo, muito. Nossa, tava numa situação deplorável. Na frente do espelho, chorando, conversando com ele, e ele, tipo, Bru, vai dar tudo certo, calma, não chora. Se você chorar, vai piorar a sua dor de cabeça, você vai ficar pior ainda. E eu, tipo, não consigo, velho, eu tô com dengue, eu vou morrer. E aí, tipo, eu tô em desespero, desespero, desespero. E aí, o meu amigo no celular, ele não sabia o que fazer. E eu, tipo, velho, eu vou morrer. E aí, depois, eu cheguei no hospital. E o que que aconteceu? Eu passei lá na parte que tem as enfermeiras, triagem, é triagem. E ela, tipo, mediu uma temperatura. Eu não tava com febre, eu não sei porque eu tava com tanto frio. Mas eu, tipo, eu não tava com febre, eu tava só febril, eu acho. E eu tava tossindo e tal. E ela me deu uma máscara. Sabe aquelas máscaras assim? E aí eu falei, meu Deus, eu vou morrer. Ela tá me dando isso pra eu não passar a doença pra alguém. Meu Deus do céu, eu tô com dengue. E aí eu já morri. Na hora que ela me deu aquela porra daquela máscara, eu falei, meu Deus, eu vou morrer. E aí, gente, eu no meio do hospital, assim, tipo, só dava pra ver eu assim, ó. Segurando pra não chorar na frente dos outros. Porque eu tava, tipo, ai, gente, eu tava muito. Lembrando disso agora, eu dou risada, mas na hora, gente, parecia que era o fim do mundo. Tipo, meu Deus, eu tava assim, ó, tava suando frio, assim. Porque eu achei que o médico ia me chamar e ia falar, você tá com dengue, você vai morrer. E, tipo, desesperada na vida. E aí depois o médico me chamou. E aí ele passou, acho que um raio-x pra eu fazer algo do gênero, pra ver se eu tava com pneumonia. Tipo, não é, nem era dengue, tipo, ele deu risada quando eu falei que eu achei que eu tava com dengue. Quer dizer, não eu, né? Porque eu sou o bicho do mato, minha mãe falou. E aí ele passou lá, acho que um raio-x pra ver se tava com pneumonia, não tinha nada. E no caso era o quê, gente? Era sinusite. De sinusite pra dengue é uma coisa bem diferente, né? Então, assim, não confie no Google, tá? Senão você vai morrer, ter um infarto antes de saber o que você tem. E é nóis. Porque toda hora é uma doença super grave, e aí depois é o quê? Sinusite. Ai, gente, mas tava doendo, eu juro, tava passando mó mal. Não, eu não sabia que sinusite podia causar tanta coisa assim numa pessoa. Foi mó ruim. E aí, tudo bem, eu tomei lá os remédios, eu fiquei mó tempo tomando remédio porque não tava passando. Mas no final deu tudo certo, aqui estou viva.
viva da Silva e saudável. Tá, e aí outra história foi que, acho que logo depois, eu não lembro, mas um tempo depois, acho que foi no começo do ano, desse ano aqui, 2017, Bruninha com 15 anos, eu tava... Teve um dia que eu acordei e eu tava com sabe quando infecciona meio que um negócio linfático? Eu não lembro, algo do gênero. Eu tava com um carocinho aqui na orelha. E aí tava doendo aqui, tava sentindo, sabe, uns negocinhos, sabe? Era estranho, tipo, doía aqui. E aí eu pesquisei no Google, tipo, dor do lado, tipo, tudo sozinha, 6 horas da manhã, assim, no celular, quietinha, nem falei pra minha mãe essa dor. Pesquisei lá, dor no lado direito do pescoço. Apareceu o quê? Apareceu AVC. E o que que eu fui? Como eu fui pra escola? Eu fui pra escola achando que eu ia morrer, no meio do caminho, que eu ia morrer ou na escola ou no meio do caminho, né? Aí eu fiquei pensando, mano, eu falei pros meus pais que eu amo eles. Foi péssimo esse dia, velho. E eu achei, tipo, eu cheguei na escola mó quieta e, tipo, eu sentei e fiquei só assim, tipo, pensando, meu Deus, eu vou morrer. Quando que eu vou cair? Vou morrer. Foi péssimo, gente. Nunca pensei nessas coisas. É horrível. Não pesquise no Google, por favor. É se fazer de otária. E aí, tipo, meu Deus, eu vou morrer. Gente, como que alguém de 15 anos acha que vai ter uma AVC, velho? Não faz sentido. Tipo... E aí depois, Eu cheguei assim, eu tava mó quietinha, né, minhas amigas. O que que foi, Bru? O que que você tá quieta aqui, não sei o que tá acontecendo? Aí eu falei, aí eu fiquei mó quieta, tipo, ah, não é nada. Aí depois meu amigo perguntou, eu acho. Aí eu, tipo, ah, velho, é que eu acho que eu vou morrer. Eu acho que eu vou ter um AVC. Aí eles, como assim, Bruna? Você acha que eu vou ter um AVC? E aí eu, tipo, ah, porque eu tô com um negocinho aqui, tá doendo aqui. Eu pesquisei no Google e falou que eu tô tendo AVC e eu acho que eu vou morrer, velho. Eu tava, tipo, quase chorando no meio da aula, tipo, falando mó sério e justificando porque que eu achava que eu tava com um tendo AVC. E aí eles, tipo, olhando pra minha cara, tipo, Bruna, para com isso. Vai dar tudo certo, não é nada isso daí, não. Aí... eu fiquei mó desesperada, eu lembro que eu fiquei tipo o dia inteiro pensando, calma, se não acontecer nada é porque não é nada mesmo, fica calma. Mas ao mesmo tempo, sabe, tipo, mano, vai acontecer alguma coisa? No final, aquilo lá foi diminuindo com o tempo. E eu passei no médico um dia que eu descobri que eu tava com gastrite. E o médico, ele falou, ah, isso aqui não é nada não, é só uma infecçãozinha aqui, tipo, não é infecção, mas tipo, ah, uma coisinha aqui linfática, tá normal. E eu, tipo, eu cheguei lá tendo AVC, meu querido. Você fala que é normal, assim, era um velhinho, ele, tipo, mó suave na vida e eu, tipo, morrendo no dia. Gente, foi péssimo, eu achei que tava morrendo, tudo pelo Google. Repetindo, não pesquisem no Google, por favor. Ai, gente, péssimo. Aí eu cheguei até pra minha mãe, assim, e ela, tipo, achou o bico, porque eu fui muito otária. Aí teve outra que eu tava com... muita dor no estômago, tava na época que eu ainda tava com gastrite. No caso, a gastrite vai e volta, maravilhoso, adoro essa gastrite emocional. Mas eu tava com gastrite e aí, tipo, a minha mãe me levou no hospital, tipo, só pra garantir, sabe? E aí eu tava com dor, não sei o que, eu pesquisei no Google a dor que eu tava. E deu câncer. Deu câncer, assim, dor câncer no estômago, alguma coisa do gênero. E aí, deu lá câncer. Imagina a minha cara, né? Antes de ir pro hospital, eu já tava, tipo... Sabe só que você tá tremendo, assim? E aí, eu fui no hospital, fiz exame de sangue, fiz um monte de coisa lá. No final, deu que eu não tinha nada. Eu não tinha nada, velho. Assim, eu falou, ah, fica em observação. Acho que toma esse remédio aqui pra passar dor durante os dias, mas, tipo, depois, não é nada. Aí eu fiquei, tipo... Mano, é alguma coisa, é impossível. E aí o cara fazendo ultrassom, sabe? Ele fez ultrassom pra ver se tinha alguma coisa. E não era nada, não deu nada no ultrassom. E eu achando que, tipo, mano, vai aparecer alguma coisa lá. Aí depois, mesmo depois que eu saí do médico, o médico falou que eu não tinha nada. Eu pesquisei e fiquei, não, velho, é alguma coisa. E tipo, depois de, sei lá, uma semana, duas semanas, passou tudo isso, eu já tava bem. E aí eu fico pensando, velho, como que um pessoal pode entrar num desespero desses e uma semana depois já tá, tipo, pampas. Não... Eu sou muito otária, eu sou muito exagerada, eu sou muito dramática. Eu acho que tudo é uma coisa super enorme, massiva, que vai ser, tipo, vai matar, entendeu? Ai, gente, péssimo. E aí,
Mas eu fiquei sabendo que não sou só eu, meu amigo também achou um dia que ele tava tendo um ataque do coração e escreveu uma carta pra mãe dele falando que amava ela. Tipo, velho. A gente é muito otário, a internet transforma a gente. A internet tem muita informação, mas ao mesmo tempo tem nada, entendeu? É muito assim. Ai, eu ri de. Ai, gente, eu sou muito otária. Hoje eu racho o bico lembrando dessas histórias. Porque eu sou muito otária. Assim, a palavra do vídeo é otária, entendeu? Ai, gente, não dá assim. Toda hora, se assim, amanhã eu começar a passar mal, eu já vou pesquisar, e aí, tipo, ai, eu preciso parar com isso. Não pesquise no Google, vai dar tudo errado. Não façam isso, você vai entrar em desespero pra nada. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Odeio ser assim. Porque eu sou ansiosa, então eu preciso saber antes de ir no médico, sabe? Pra, tipo, estar preparada. Então, tipo, ai, gente, horrível, não façam isso. Vocês viram que não dá certo, né? Que o Google nunca, quase nunca tá certo. Tipo, gente, não confie no Google. Pra pesquisar coisas de doença, não confie no Google, tá? Só queria dizer isso. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de rir um pouco da minha cara. Espero que vocês tenham dado risada, porque é coisa trágica de desespero, mas é pra dar risada porque não tem outro jeito, né? A gente às vezes é tão burra que precisa dar risada. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, compartilhar com seus amigos, que me ajuda bastante. Comentar aqui embaixo se você já deu dessas de ser desesperada e, tipo, no final ser nada. Comentar aqui embaixo, tipo, gente, só não me julga, tá? Porque eu sei que foi otário, eu tenho essa consciência, tá? E é isso. Se inscreve no canal se você não é inscrito pra receber meus vídeos todos em primeira mão. Me siga nas minhas redes sociais, vou estar aqui no box de descrição. Eu tô bem presente por lá, então é só me chamar aqui, nós conversa. Nossa, também essa gramática. Que a gente conversa. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau.